Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Na nossa aula de hoje, iremos fazer leitura de sílabas e conhecer algumas palavras envolvendo o som da letra P. Vocês conhecem o som da letra P? O som da letra P é P. Observem a boquinha e repitam comigo. P. Agora com as vogais. P, A, pá. P, é, pé. P, I, pi. P, O, pó. P, U, pu. P, ão, pão. Ou a gente também pode ler assim: P, A, pá. P, E, pé. P, I, pi. P, O, pó. P, U, pu. Peão, pão. Vamos conhecer algumas palavrinhas com o som da letra P? Pá de pato e panela. Pé de pena e de peixe. Pi de pirulito e pipoca. Pó de pomada e de pote. Pu de pulga e de pudim. Pão de pão. Você conhece mais alguma palavrinha com a letra P? Então deixa aí nos comentários. Se você gostou desse vídeo, já vai deixando um like. Se esse vídeo te ajudou, se inscreve no canal e ativa todas as notificações, que é para toda vez que eu gravar vídeo novo, o YouTube te avisar. Até a próxima aula. Tchau!